bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Fala pessoal, Rodrigo Santos aqui do Blog Eletrônica para todos. Esse foi um vídeo diferente, vocês viram aí todas as etapas de montagem do nosso circuito aranha. Uma das primeiras vezes, se não a primeira que eu faço aqui no canal, depois de 17, 18, 19, 20, 4 anos. Vocês estão vendo, ó? Tá aí. A gente tem aqui um sensor IR, né? Que tem um transistor fotorreceptor e um LED emissor TCRT5000, um resistor de 470 ohms, um trimpote ou um potenciômetro multivolta de 100K, um TIP41C, pode ser qualquer TIP41, não precisa ser o C, é um NPN, e temos uma lâmpada de 12V 400 mAh, tá? Pode ser um LED, pode ser o que você quiser. Temos aí o circuito aranha montado e o mais bacana de tudo, vamos alimentá-lo, lembrando que o negativo está em cima. O positivo está embaixo. Está alimentado. Está fazendo o que? Nada, né? Beleza, vou apagar uma luz? Não preciso, só para vocês verem que funciona também com luz. Esse sensor IR, ele funciona até 2,5 cm de distância e ó, olha aí. Eu botei propositalmente uma lâmpada incandescente para vocês verem que ela varia o brilho, ó, de acordo com a distância, olha isso. Ó, maior brilho, menor brilho. Eu fiz isso propositalmente para que vocês pudessem ver a variação de tensão no circuito. Obrigado, diretor. Ó. Olha isso, uma mini sombra. A diretora pede para que eu apague a luz para ficar mais fácil a visualização. Eu vou apagar todas as luzes, ó. Olha aí, vejam vocês, ó. Olha aí, o sensor já está me vendo, mas ó, não está totalmente tapado. Quando eu tapo ele todo, ó, brilho máximo. Vocês estão vendo, ó, ó. Vou afastando o dedo, ó. E olha que legal, fica aquela lâmpada vintage, né? Fala meu amigo André Quintal, que entende tudo disso. E olha aí, ó. Até pra brincar, ó. É uma lâmpada só, afasta e aproxima a barreira e a lâmpada varia seu brilho. Então, tá aí. Mesmo na luz dá pra ver, olha lá, ó. Ó. Porque esse sensor aqui, pessoal, ele é protegido contra a radiação de outras luzes, ok? Por isso ele funciona... Ah, Rodrigo, não funciona a 10 metros? Não funciona, ó. Não. Funciona próximo. Isso aqui é bom para identificar coisas próximas. E olha aí. Então, pessoal, tá aí. Tá funcional. Esse é o circuito aranha. E mais importante, está funcionando com 12 volts, ok? 12 volts. E ó, o brilho máximo da lâmpada. Olha quanto ele consome lá na fonte, ó. 50 mAh. E sem consumo, ele consome 20 mAh. Então é isso aí. Sensor de presença com um transistor do tipo NPN. E você, além daqui da lâmpada... Rodrigo, posso botar um LED? Pode. Posso botar uma fita de LED? Pode. Posso colocar um relé para ativar algo com uma energia, com uma carga maior? Pode. Ó. É isso. Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus. Um abraço e até a próxima. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.